Quando a gente diz que os bandidos não estão perdoando nada, a gente não está mentindo, não. Câmeras de segurança de uma farmácia, por favor. Avenida São João, na Zona Leste de Londrina. Os bandidos chegam de carro, usam um martelo, tá? Presta atenção aí, ó. É com o martelo que eles vão estourar a porta de vidro para entrar nessa farmácia. Presta atenção, meio-dia 19, uma, duas marteladas e já era, né? O vidro simplesmente despedaça. Juliano, o que é que eles foram levar dessa farmácia? Algum remédio caro? Algum produto de perfumaria? Não! Você tá vendo ali, ó? Mostra aqui, Erlei, no cantinho aqui, ó. A geladeira! A geladeira de refrigerante que tava ali, de suco. Eu vou falar que tá aparecendo. A geladeira da Coca-Cola que tava ali na entrada da farmácia. Eles quebraram o vidro pra levar isso. Tem reportagem completa dessa história? Meio-dia 19, não dá pra acreditar. Vamos ver. É final da madrugada. A farmácia está fechada, mas repare que um homem se aproxima da vidraça. Ele fica ali algum tempo até que começa a bater no vidro com um objeto até quebrar. Neste momento, outro criminoso aparece e o ajuda. Eles invadem a loja e pegam a geladeira que está no canto. Veja ao fundo que tem um terceiro bandido. Ele está com um carro e vai até o estacionamento. A geladeira é levada para o veículo, enquanto um dos bandidos volta e começa a revirar o caixa. Veja por esse outro ângulo. Ele pega a gaveta onde fica o dinheiro e sai correndo, fugindo na sequência com os comparsas. O Diego estava dormindo e acordou ao receber a ligação da empresa do alarme. Olhando pelas câmeras, né, de casa, pelo celular, vi que estava faltando a geladeira dentro da loja. Aí chegando aqui no local que a gente chegou para ver, realmente tinha levado a geladeira com questão de 2 minutos, né, dentro de um carro, num Gol, né? Levaram, arrombaram. O furto aconteceu aqui na Avenida São João, uma das vias mais movimentadas da Zona Leste de Londrina. A farmácia tem alguns pontos com grades, só que os criminosos se aproveitaram onde não existe. Eles usaram esse martelo aqui para quebrar a vidraça, inclusive deixaram para trás. O proprietário agora está tendo que colocar um tapume até que uma nova vidraça seja feita sob medida e seja reposta bem aqui. A geladeira estava lotada de refrigerantes, já o caixa tinha cerca de R$ 90,00, mas o prejuízo é bem maior, beira os R$ 4.000,00. É a segunda vez que a farmácia é arrombada em pouco mais de um ano. Cansado de tanta insegurança, o dono está reforçando a proteção. São brechas que às vezes fica, né, para o pessoal conseguir arrombar, estourar. A gente está tentando fechar, né? Mais o monitoramento e conseguir também fechar com grade para dificultar o acesso, né? Deixar a loja mais protegida, né? Na semana passada, uma farmácia foi roubada na mesma região. O crime foi com o estabelecimento funcionando. O ladrão chega armado e já anuncia o assalto. Ele pega o dinheiro do caixa e coloca numa bolsa, indo também para cima de uma cliente, que tenta mostrar que só está com as sacolas de compras. Na sequência, ele foge numa velocidade impressionante. Já o Diego, que foi a vítima da vez, espera que as imagens ajudem a identificar o bando e que eles sejam presos para não dar dor de cabeça para mais ninguém. São danos que você constrói, né, tem que prejuízo financeiro, começar tudo de novo, mas vamos bola para frente. E aí eu me pergunto, né? O que garante a segurança hoje em dia de um estabelecimento comercial? Em especial de você, meu amigo, que está me vendo aí, que tem a sua lojinha de roupas, que tem a sua pequena farmácia, a sua padaria. Instalar câmeras de segurança resolve? Colocar um alarme resolve? Veja que o vidro ali, eles simplesmente quebraram como se fosse uma folha de papel rasgada. Eu tô com o Leandro Santos agora aqui, que é especialista em segurança patrimonial. Antigamente, Leandro, quando a gente falava de câmeras de segurança, a gente sentia que elas inibiam a prática criminosa. Tinha aquela tática de alguns estabelecimentos de nem colocarem as câmeras, tá? Botavam só uma caixinha parecida com uma câmera e a plaquinha, né? Sorria, você tá sendo filmado. Hoje, tem bandido que vira e olha assim pra câmera e dá um sorriso ainda. O que é que garante a segurança hoje do comerciante, Leandro? Porque a gente está mostrando um caso atrás do outro aqui, dos bandidos vencendo toda a tecnologia. Boa tarde.
Boa tarde, Juliana Marques. Boa tarde a todo o seu público. Veja, garantia hoje, infelizmente, não temos, mas temos formas de mitigar ações por meio de uma correlação de processos, né? Sistemas, não somente câmeras, mas alarmes também que envolvam uma sirene, que aí, por medida realmente sonora, comece a mitigar a ação para que não fique à vontade dentro do cenário da ação. Visão analítica, procedimentos que a gente estabelece, tendo assim o comportamento antecipado e tentar contribuir também com a visão da segurança, tudo isso junto, né? Porque hoje, infelizmente, com a ousadia toda do criminoso que nós vemos aí, né? Muitas vezes quebra um vidro para furtar algo que às vezes tem um valor muito menor que o próprio vidro. Quer dizer, não há medição, é inconsequente já, né? O furto entrou nessa condição da inconsequência. As câmeras servem para elucidar casos, mas infelizmente eles têm ousado tanto que até isso, né, estão transcendendo. Ô Leandro, tem uma outra situação que eu quero colocar aqui e que dificulta a vida das pessoas no dia a dia. E aí o estabelecimento pode estar até com as portas abertas. Antigamente, e muitos estabelecimentos pediam aí, ó, motociclista, tira o capacete para entrar. Hoje, é o contrário, por conta da máscara, todo mundo entra com o rosto tapado. E mesmo que o bandido seja flagrado pelas câmeras de segurança, você não vai conseguir identificá-lo ali claramente, porque hoje, ao contrário do que acontecia antes da pandemia, é obrigatório entrar com o rosto coberto. Isso também complicou as coisas, né? Com toda certeza, já era um nível crítico, né? A percepção, né, de uma ação criminosa, já tinha isso mesmo com o rosto aberto. Agora, hoje em dia, com a questão das máscaras, né, se aproveitam, evidentemente, tanto que o furto, né, por essa medida cresceu, né, em diversos estados, justamente para que, justamente tendo, né, uma relação de resposta justamente a situação de isolamento, né, que gerou o trabalho aí com a condição da saúde pública por utilização da máscara, mas é evidente que para identificação e desmotivação do criminoso acabou atrapalhando realmente, eles estão mais ousados ainda com relação às máscaras. Então, todo cuidado antecipado é importante, toda a correlação que envolve aí a dissuasão, que é um desencorajamento. De volta, tivemos um probleminha técnico, de repente, né? Eu estava no meio da entrevista com o Leandro Santos, especialista em segurança, o sinal desapareceu, mas a gente já está de volta, tá? Questões técnicas que acontecem na conexão com a nossa torre aqui de Londrina, direto para Cornélio Procópio, no Norte Pioneiro, mas faz o seguinte, ó, para você entender do que a gente estava falando, põe a imagem daquela farmácia ali na Avenida São João. Por ali, gente, roubaram o inacreditável. Não, não era essa não. Ah, era essa aqui. Os bandidos foram até lá, quebraram a vidraça com o uso de um martelo e levaram aquela geladeira de refrigerantes que tá ali na entrada, ó. Perceba que ele chega, olha para um lado, olha para o outro, pega o martelinho, ó. Primeira martelada, segunda. Já estilhaçou tudo e pronto. Suficiente para os dois entrarem e carregarem esta geladeira embora. O Leandro Santos está comigo ao vivo, ele é especialista em segurança patrimonial. A gente já falou aqui que câmeras, que infelizmente essa tecnologia existente já não inibe completamente. A gente falou que hoje a máscara, que é necessária durante a pandemia, virou aliada dos criminosos, porque não os identifica. E para o futuro, o que, que a gente pode esperar? Tem alguma nova tecnologia, Leandro, que venha do exterior, que esteja sendo desenvolvida no Brasil, que possa garantir essa segurança? Porque o comerciante já não tem vida fácil nessa pandemia. Se ele perde parte do estoque para a bandidagem, se ele perde um computador do caixa, um equipamento, pelo amor de Deus, ele corre o risco de fechar as portas. Juliano, realmente, hoje nós temos diversas questões que envolvem o andamento da tecnologia. Muito teve de avanço no início da pandemia, algumas tecnologias sem toque passaram a ser utilizadas com mais rapidez, justamente para entender que o mercado mudou em relação à saúde pública, com a pandemia, mas o avanço ele não é proporcional, infelizmente, né, ao avanço da criminalidade. Né? A tecnologia ela avança, mas tem algumas condições que envolvem processos, que envolvem respostas de segurança, que fazem parte do dia a dia, que infelizmente não fazem, não geram uma mitigação imediata. Mas há diversos comportamentos de algoritmos faciais que mesmo com máscara estão associando e começando a identificar até
pelo mapeamento e pelo mosaico do crime, associar aquela imagem, né, justamente com esse comparativo, mas que juridicamente não se pode trabalhar diretamente. Mas são proposições e tecnologias que vão nos auxiliar futuramente. Infelizmente, nós temos que trabalhar com comportamento, cultura de segurança, sistemas que possam envolver não somente câmeras, alarmes também, sensores, que vão mitigar, acionar um fator sonoro para gerar mitigação e desencorajamento de ações criminosas. Leandro, obrigado mais uma vez pela tua participação aqui, pelos detalhes, por nos ajudar a entender aí o que é que pode ser feito para, pelo menos, minorar esse sofrimento dos comerciantes e evitar esse tipo de ação que é cada vez mais comum. Ótima tarde para você. Para você também, obrigado. Tá aí, gente, 12:34, tá? Você, comerciante que tá me vendo aí, que Deus te abençoe, porque, ó, não tá fácil fugir da bandidagem.